cima. Nossa, derrubei. Nossa, o cara tá muito longe. Guerreiro tá lá sozinho, gente. Guerreiro precisa de ajuda. Vamos lá nele. Você não tá de fora, mas matei senhora. Quatro! Guerrão matou quatro, apenas! Eu só matei o time inteiro. Matou quatro, apenas! Tá bem que eu derrubei os três, velho. Aí sobrou um.